você lhe entregue aí a medalha para a equipe campeã da temporada 2014, a equipe do Frigorífico. Mais uma competição, nessa sétima competição da Copa Interclubes do Vale do Paraíba. Lembrando você que temos a presença aí de pessoas autorizadas no município de São José dos Campos. A grande presença da arbitragem, Celso Braga com a gente também, Fabrício. José do Patrocínio. Ele chegou do lado do carinha. O pessoal que está sempre junto com a gente aí. Nunca dizendo não, né, Breno? Nunca dizendo não para um convite, né? De vez em quando, talvez, né? Talvez. E... Mas aquela foto. Com a gente, rapaziada? Aproveitar, viu? Tá entregando ali, viu? Ô, Tchaca, passa um pouquinho. Aproveitar nosso vereador de São José dos Campos, Tchaca. Aproveitar pro filmador hoje, né? Aproveitar a oportunidade. É pra você fazer pro nosso vídeo para a equipe do Figurino, do Regional. O troféu, né? Na sequência, só pra saber o seu nome. Você tá com o mestre